O milagre na saúde. Mais uma vez, Jesus foi visitar Caná da Galileia, onde tinha transformado água em vinho. Em Caná tinha um oficial do rei que estava distante de seu filhinho doente. Quando o oficial ouviu falar que Jesus estava na cidade, foi até a ele e suplicou para que curasse seu filho, que estava quase morrendo. Jesus respondeu: "Pode ir, seu filho continuará vivo." O homem confiou na palavra de Jesus e partiu para sua cidade em Cafarnaum. Quando o oficial ainda estava a caminho de sua casa, seus servos contaram que o menino estava vivo. O homem perguntou em qual hora seu filho tinha melhorado. Os servos disseram: "A febre foi embora à 1 hora da tarde." Então, o pai entendeu que esta tinha sido exatamente a hora em que Jesus disse: "Seu filho continuará vivo." Assim, o homem e todos os de sua casa creram no poder de Jesus. Esta história está na Bíblia, em João 4, do 46 ao 54. Agora vamos pensar no som das letras. O filho de quem estava doente? Do oficial. Letra F faz o som F, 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 que encontramos nas palavras fogão, foca e funil. F, F, I, I. Juntando os dois sons, temos Fi, que encontramos nas palavras fivela e fita. F, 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 U. Juntando os dois sons, temos o pedacinho Fu, que encontramos nas palavras furacão, fumaça. F, F, O. Juntando os dois sons, temos o pedacinho Fo ou Fó, que encontramos nas palavras fogo e folha. F, F, E. Juntando os dois sons, temos o pedacinho Fê ou Fé, que encontramos nas palavras ferro ou feijão. F, F, A. Juntando os dois sons, temos o pedacinho Fá, que encontramos nas palavras faca e família.